sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto. Ê, Lili. Sexto, sexto. Ah, garoto. Oi. Vai. Vai. Manda foto aí do pessoal que tá acompanhando o programa 6 Horas Notícias. Ó, 993-27-6649. O pessoal pode começar a compartilhar. Pode interagir, colocar aí a sua denúncia, a sua sugestão de reportagem, seu comentário. Os flamenguistas já estão mandando foto aí com a camisa do Flamengo. Inclusive, nós temos aí, minha diretora, que eu acabei de receber aqui um vídeo de um telespectador que está lá no Manaus Moderno já comendo um peixe frito. Já eu vou mostrar o rapaz comendo um peixe frito, acredita, baixinho? Está comendo peixe frito agora que são 6 horas e 35 minutos. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Continua compartilhando aí sua foto com a gente que a gente mostrar no programa de hoje, tá bom? Pessoal, uma informação agora. O prazo para entrega da documentação dos classificados na primeira chamada do programa Bolsa Universidade foi prorrogado, hein? Até as 12 horas de hoje, meio-dia. A lista dos documentos necessários para adesão do programa está disponível no edital pelo site Bolsa, pelo site do Bolsa, né? Manaus.com, aliás, manaus.am.gov.br, tá? É importante você estar ligado. Ah, o endereço é outro? É bolsa.manaus, é? Bolsa, então anota aí, bolsa.manaus.am.gov.br. Pronto, aí você entra no site e já pega todas as informações da documentação que precisa para fazer lá a atualização, tá bom? Vamos voltar a falar dos casos de polícia. Me traz aqui, Marquinho. Me traz aqui, Marquinho, a imagem dessa mulher. Porque quando a gente olha para essa mulher, a gente não imagina a periculosidade, né, dela. Pode encher a tela. Pode encher a tela aí, Marquinho, porque essa mulher, ela tem 28 anos. Ela é conhecida como Drica. Procurada pela polícia de Roraima. Ela foi presa ontem. Ela foi presa ontem e em Roraima, segundo a polícia, ela ordenava mortes de várias pessoas. É, meu amigo. Só que não para por aí não, porque essa criminosa, além de ser mandante de vários homicídios, ela morava aqui em Manaus e também comandava o tráfico de drogas na zona leste da cidade. Já pensou um negócio desse? Traz aqui a Samara Maciel. Ô, Samara, bonitinha, porém perigosa. É verdade, viu, Márcio? Ela comandava a zona sul do estado de Roraima e aqui em Manaus ela comandava a zona leste. Uma traficante aí de alto nível procurada pela polícia. O departamento da Polícia Civil lá de Roraima entrou em contato com o departamento aqui de Manaus, informando que a Drica estaria morando aqui na cidade e que ela estaria sendo comandante de uma organização criminosa aqui de Manaus, viu? Ela está. E além mais, ela saía daqui de Manaus a cada 20 dias para levar droga lá para o estado de Roraima, viu, Márcio? Ela fazia a cada 20 dias essa viagem para estar fazendo esse transporte de entorpecentes entre um estado e outro. Aqui na cidade de Manaus, ela fornecia e vendia drogas nas casas de festas de forró que acontecem aqui na cidade de Manaus. Ela foi presa com balança de precisão, 150 trouxinhas aí de cocaína e muitos outros materiais que a Drica usava aí para cometer esses crimes aqui em Manaus e também no estado de Roraima. Pelas informações, já a gente volta com você, tá? A gente continua falando de que o crime ele é muito hediondo e o crime não compensa, o crime não dispensa, os criminosos são audaciosos, são frios, são calculistas. Quando a gente fala de gente perigosa, é porque tá disposta pro tudo ou nada. E essa aí tava disposta pro tudo ou nada mesmo. Graças a Deus e à polícia civil, né, que prenderam ela, agora deve ser encaminhada para o estado de Roraima, onde ela vai ficar presa e responder pelos crimes. Olha só, e um jovem de 20 anos foi assassinado com 36 facadas. 36, já pensou? Ele era boa gente não, viu? Porque 36 facadas, ele foi morto na tarde de ontem na Zona Norte. Os assassinos ainda chegaram a jogar um bloco de concreto na cabeça do rapaz para ter certeza que ele estava morto. Com 36 facadas, meu amigo, nem precisava de bloco de concreto, né? E os criminosos fugiram. O Valdir Adriano traz os detalhes aqui pra gente na tela.
O Beco São Mateus, no Colônia Terra Nova 2, não tem asfalto. Mesmo assim, foi o local escolhido por um trio de criminosos para armar uma emboscada para um desafeto. O alvo foi Paulo Sandro Pinheiro Guedes, o caçula, que tinha apenas 20 anos. Ele foi morto na tarde desta quinta-feira, com requintes de crueldade. Conforme testemunhas, os assassinos já esperavam pela vítima aqui no beco há pelo menos uma hora. Com faca e pedras, eles golpearam diversas vezes o homem até ele cair inconsciente aqui. Depois do crime, eles fugiram a pé. Foram 36 facadas espalhadas pelo corpo. Não satisfeitos, os criminosos ainda jogaram esta pedra na cabeça da vítima. A família não se pronunciou sobre nenhuma suspeita. Foi feito contato com a família quando eles chegaram até o local. Não tem nenhuma suspeita, não citaram nenhum nome possível do caso. Mas a população repassou algumas informações, inclusive com nomes, né, que nós estaremos repassando para a Polícia Civil para fazer a investigação. Moradores temem por sua segurança, já que, segundo eles, há pouco policiamento na região. E a gente liga para a polícia. Depois que acontece uma tragédia dessa, que a polícia aparece, né? Então fica difícil, porque hoje em dia ninguém pode andar com o celular no meio da rua aqui, ninguém pode estar trabalhando, porque vem um bandido desse e vem e faz essas coisas, entendeu? A gente quer segurança. O corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. Por enquanto, a polícia não tem pistas dos assassinos de Paulo Sandro, que não tinha antecedentes criminais. Olha, nesse caso, a polícia ainda não conseguiu identificar os criminosos. Mas ontem, a delegacia especializada em roubos e furtos de veículos me traz aqui a imagem. Me traz imagem do momento que a polícia está prendendo esse trio. Olha só, é isso que eu falo. Doutor Cícero, que inclusive tirou uns dias de férias, né? Bem tirado, que é um delegado que atua de forma incisiva e ostensiva com a criminalidade. Tá aí, ó, levando o trio que foi preso com várias munições, droga, arma. Essa prisão aí foi a prisão de número 200 da especializada em 2019. Por isso tem esse bolinho aí para comemorar. Um trabalho excelente. Tá aí os criminosos que foram identificados, né? Os criminosos de alta periculosidade. Todos identificados, presos pela delegacia especializada em roubos e furtos de veículos. Uma equipe que eu aplaudo e digo, ó, parabéns mesmo à polícia. E meu amigo, eu não estou fazendo média, não, com o doutor Cícero, porque eu já conheço ele de muitos anos e sei que o trabalho que ele exerce, seja onde for, em qual delegacia especializada ele estiver lotado, ele vai para cima do crime. Ele vai para combater o crime mesmo. Eu já vi esse delegado, você acredita, meu diretor, entrando em... Não é esgoto, não vou chamar esgoto, mas em igarapé poluído, atrás de vagabundo, escondendo debaixo de casas, em palafitas, né? em áreas de difícil acesso. Ele vai para cima, ele não manda a equipe, não. Ele vai junto com a equipe, tá aí, ó. Ele tá junto com a equipe, né? Tá com os capacetes, com a bolsa dos bandidos, que os bandidos estavam usando, e a equipe vai com ele, ó. Eu gosto de ver policial trabalhando dessa forma. Então, parabéns aos policiais aí da Delegacia Especializada em Roubos e Furtos de Veículos. Boas férias, doutor Cícero, e que o senhor volte logo. Né, para que a bandidagem, ó, comece a tremer. É com o doutor Cícero e com a Rocan, o pessoal do CPE também. Inclusive, deixa eu mandar um abraço pro pessoal do CPE, os policiais que estão acompanhando o programa agora, que são 6 horas e 47 minutos. Rapaziada, gente boa da guarita lá, da guarnição, estão lá no comando de policiamento especializado da Polícia Militar, estão acompanhando 6 horas notícias. Obrigado pelo carinho e pela audiência. Um abraço aí ao Coronel Azevedo. Olha só, notícia boa, hein, para você que é servidor. O governo do Amazonas começou já a pagar, nessa quinta-feira, a segunda parcela do 13º salário dos servidores públicos estaduais. O pagamento vai injetar aproximadamente aí 150 milhões de reais na economia amazonense. Quem traz os detalhes é a Débora Martins, na tela dos 6 horas.
Os primeiros a receber são os servidores dos grupos 1 e 2, entre eles aposentados, pensionistas, policiais militares. Nesta sexta-feira, será a vez dos que fazem parte do grupo 3. No total, serão aproximadamente 80 mil beneficiados. A liberação desta parcela do 13º salário dos servidores tem ainda um efeito secundário na arrecadação de impostos, pois a maior parte do dinheiro é gasto aqui mesmo, no Amazonas. ICMS e ISS costumam registrar aumento de arrecadação nesta época. Ao todo, após o pagamento da segunda parcela, terão sido gastos 430 milhões com o benefício do 13º salário. Um recurso que deixa os comerciantes ligados na hora de conquistar este consumidor. Quitar algumas dívidas, quitar pendente, e para minha ceia de Natal, comprar uns presentes para a família e guardar um pouco para o próximo ano. Olha, uma boa notícia para você que é... Vamos aqui, Marquinhos. Para você que é funcionário público, então fica ligado aí no pagamento 13º. Fim de semana está chegando, né? E aí, você já sabe, né? Tem um algo mais, tem uma compra de Natal, tem alguma coisa, né, para se fazer nesse fim de ano. Agora, 6 horas e 49 minutos. Ó, a gente vai fazer um rápido intervalo. Na sequência, a gente vai trazer informações direto da Feira da Manaus Moderna com a Samara Maciel. Ela está rondando tudo lá. Está acompanhando os preços do peixe. Cadê? Tem imagem de lá, minha diretora? Olha, imagem direto lá da Feira da Manaus Moderna para você que está acompanhando 6 horas notícias. Agora 6 horas e 49 minutos. Na volta, a gente tem uma entrevista com o secretário de saúde, Marcelo Magaldi. Não sai daí, eu volto já.